Então, pessoal, vamos fechar essa vala que foi aberta aqui ontem, no caso, segunda-feira. Eu fechei um pedaço de manhã com a carregadeira, mas como ela não tá disponível agora à tarde, vai ter que ser com a escavadeira. Botei a concha lisa pra ser mais rápido. Então a turma vai bater esses canos tudo aqui, vai colar um no outro. E eu fechando essa vala. Bichinha com a concha larga, olha ali, ó. Essa concha aqui sim, essa rende um bocado.